dia em qualquer um dos dois, entendo uma temperatura máxima de 21 graus, que é combustível, pode ser uma refrescada aí por causa da chuva. No norte, Belém, Macapá e Manaus são as capitais que estão na rota da chuva mais intensa no Oeste. No centro-oeste, a gente vai ficar regulada, mas que pode ser forte, e destaque para esses 39 graus de máximo em Cuiabá. Tanto dinheiro assim.